Fala galera do canal Ser Eletricista, tudo bem com vocês? Me chamo Ricardo Serpa, sou eletrotécnico e especialista em comandos elétricos e inversor de frequência. Na aula de hoje eu vou ensinar você sobre relé de interface, o que é e como instalar. Então você vai sair desse vídeo sabendo instalar o relé de interface. Assista o vídeo até o final, fique comigo. Então tá aqui um relé de interface, tá? Eu tenho certeza que vocês já devem ter visto ele aí no nosso painel do canal, junto com vários relés, e de repente se pergunta como instalar. Então o relé de interface é o seguinte, o relé de interface nada mais é um relé interligado a um corpo que você pode fazer a ligação. Então esse aqui propriamente dito é o relé, né? Você vai ver que ele mostra a corrente máxima, né? 6 amperes a 250 volts. Mostra a corrente máxima aí em corrente contínua, né, 6 A. E a bobina dele para você alimentar é em 24 volts, tá aqui, ó. E aí o que, que eu faço? Eu vou instalar ele, não tem erro, tá na parte de cima que você vem e conecta, até porque você vai ver que ele tem 3 furos de um lado e 2 do outro. Então é justamente aqui, ó, 3 pinos do lado e 2 do outro. Você conecta. Por que, que tem essa opção de tirar? Porque às vezes não, eu não quero um relé de 24 volts, eu quero um relé de 60 volts. Então você tem a opção de trocar, você vem e encaixa, ele tem esse pino. E para você tirar a mesma coisa, só puxar o pino para trás, né? Aí ele tem as informações aqui do corpo também, né? O corpo nesse caso aqui tem as informações de corrente máxima também. E a parte da ligação que é muito fácil. Olha só. Lembram do contator que tem A1 e A2? Aqui é a mesma coisa, então olha só. A1 e A2, onde tem os parafusos aqui, ó. A1 e A2. Então a gente já sabe, como é 24 volts, se eu colocar o negativo no A2 e o positivo no A1, ele vai ligar. E aí você tem o comum, que é onde você coloca o cabo de fase. Você tem o normal aberto, open, e o normal fechado. É como se fosse um contator com 3 saídas, né? É muito simples, e quando ele está alimentado, o seu LED fica aceso conforme mostra aqui no corpo dele, né? Então a gente vai fazer uma ligação aí para que vocês possam entender. É bem simples mesmo, tá? Para que, que é empregado? Situações em que você tem um comando de 24 volts, né? Atendendo NR12, ah, eu tenho um painel aí que o comando é 24 volts. Mas você quer acionar um motor em sistema trifásico. Então você pode utilizar o relé de interface para ele ligar um contator em corrente alternada e o contator ligar o motor. Então ele é como se fosse uma ponte entre os dispositivos de extra baixa tensão ou dispositivos ali de 24 volts e o contator de 220, né? Você tem dificuldade de achar contator de 24, então compra um relé de interface, mata charada. Em CLP também, em vez de colocar carga na saída do CLP e arriscar queimar, eu coloco a carga aqui e dele vou para o contator. Então, vamos ligar ele. Então, nós temos uma fonte, entra 220, sai 24, esse aqui são os cabos, o positivo vermelho e negativo preto, e a gente vai fazer a instalação. Instala o relé de interface, você pode perceber que eu tenho aqui do lado vários, então o pessoal olha e pensa, poxa, o que é tudo isso? Mas são vários relés um do lado do outro. Eu venho aqui e instalo o relé no trilho DIN, bem tranquilo, bem fácil. Instalado ele, nós temos aqui embaixo o A1 e A2, né? Eu vou até aproximar a câmera para vocês verem melhor. Então tá aqui o nosso relé de interface, né? No trilho DIN certinho. Temos o A2 e o A1, né? Então o que, que eu vou fazer? Isso aqui é o positivo e negativo da fonte, como eu já falei. Eu vou colocar o negativo no A2. Então eu abro bem o parafuso. Beleza. E temos aqui o A1. Vou abrir bem. Insiro aqui embaixo e aperto. Teoricamente ele já está instalado. Tanto que se eu ligar, eu vou ligar o nosso disjuntor geral, vou ligar a fonte. Você vai ver que ele já deu um barulhinho. Vou desligar a fonte. Pronto. Ele vai desalimentar e vai apagar, né? Eu posso vir com um cabo de fase aqui, que é o comum cabo de fase normal, né? Então ele sai do disjuntor, entra aqui,
sai daqui e vai para a lâmpada, como se fosse aí um interruptor, né? Então a gente vai fazer isso. Eu vou pegar um cabo de fase, vou sair desse disjuntor e vou entrar aqui no 11, que é o comum. Então tá aqui, ó. Beleza. Agora o que, que eu vou fazer? Normal aberto, open, é o número 14 aqui, ó. Daqui eu vou sair para uma luz sinalizadora. Então eu tenho uma luz sinalizadora, um lado dela eu coloquei um cabinho de fase, o outro eu vou colocar um neutro, né? Então tá aqui, ó, número 14, ó, open, normal aberto, né? Então eu vou vir aqui, ó, vou inserir aqui. Vou apertar o parafusinho, utilizando chave de Borne. Tá aí, ó. Agora o outro lado dela eu vou colocar um neutro e vou vir até o barramento de neutro. Então vocês podem perceber que eu estou comandando algo em 220 com algo em 24 volts. Nós temos aqui a luz sinalizadora, o disjuntor da carga já está ligado. Olha o que vai acontecer quando eu ligar a fonte. Liguei a fonte, a nossa luz sinalizadora ligou. Então esse relé de interface funciona como um interruptor automático, mini contator, algo assim. Quando eu desligo a fonte, ela demora alguns segundos para descarregar e depois desliga a nossa luz sinalizadora. É bem legal, né? É um relé de interface. Pronto. Por que, que a gente usa ele? A gente usa ele em CLP e outros dispositivos, né? Você sai do CLP e quer comandar um contator, mas em vez de arriscar a saída do CLP, você sai para ele e dele vai para o contator, né? Você quer sair aí com uma extra baixa tensão e automaticamente alimentar dispositivos que não sejam extra baixa tensão. Então, é bem legal. Relé de interface faz parte da automação. Quando você vê esse monte de relé de interface aqui no canal, você lembra que você já sabe instalar. Gente, se inscreva nos nossos cursos. Principalmente aí, curso de comandos elétricos e inversor de frequência é maravilhoso. O link está aqui na descrição do vídeo. E lembrando, curso de CLP com Soft Start agora. Um grande abraço, fiquem com Deus.